はい、皆さんおはようございます。Bom dia a todos. いよいよ、この2008年も終わりが近づいてまいりました。O ano de 2008 está por terminar. この最後の日曜日の礼拝で、私たちはこの1年間の間、どのようなことが行われたかということを思い出す機会でもございます。Neste último culto do ano, nós temos a oportunidade de meditarmos naquilo que aconteceu durante este ano. 2008年と申しますと、私たち日系の人々にとって大事な年でした。O ano de 2008 para nós Nikkeis foi ano muito importante. 確かに多くの神様から御恵みが与えられたと信じております。Eu creio que recebemos muitas bênçãos ao longo deste ano. この2008年の間にいろいろなこの100周年のお祝いの行事が行われました。Durante o ano de 2008, comemoramos os 100 anos da imigração japonesa no Brasil. 皆さんにとって特別な年であったと私は信じております。Eu acredito que foi ano especial para cada de nós. 私にとっては、特別な本当に生まれて初めて、あるいはこれが一回しかないというようなことにも出会いました。Para mim, em especial, eu me deparei com circunstâncias em que eu experimentei pela primeira vez desde que eu nasci, e eu acho que também foi uma experiência única. Algumas experiências que eu passei foram únicas, não vão se repetir. 4月に東京でこの移民100周年のお祝いの、この初めとして、天皇陛下ご夫妻が皇太子殿下と共に、ブラジルから行った日系人、特別に招待された方々とこの100周年のお祝いの初めの幕を開けるというような時に参加することができました。Em abril deste ano, como início das comemorações desse centenário, fomos alguns convidados daqui do Brasil, fomos lá para o Japão e na presença do príncipe, do imperador, sua esposa e do príncipe herdeiro, foram abertas as comemorações do centenário. ブラジルから行った人たちはもう遠慮なくですね、もう天皇陛下のところにみんながもう巻き込んでしまって、で、握手をするというようなことをやりました。Os que foram do Brasil quebraram o protocolo e foram dando a mão para o imperador, para cumprimentá-lo. 私は子供の時から教えられていたことは、天皇陛下が通られる時にはみんなひざまずいて、頭を下げて、天皇陛下の顔を見るということは許されなかったということを思い出しました。Eu desde a infância me ensinaram que quando o imperador passava, a gente ficava de joelhos e nem ousávamos levantar para ver o rosto dele. Era isso que eu aprendi. ひざまずくことはしなかったけれども、ちょうど私の前を通られた時に私はお辞儀をいたしました。Eu não me ajoelhei, mas quando o imperador passou na minha frente, eu fiz o aceno odigi, o aceno de cabeça. そして皇太子殿下がブラジルに6月に来られました。その時には、この5団体というのがございます。Em junho, o príncipe herdeiro veio ao Brasil e 5 entidades foram convidadas. この文化協会、援護協会、いろいろなその5つありますけれども、その代表として皇太子殿下に、何かをお捧げするというような時がありました。E como representante de uma das entidades, eu tive a oportunidade de oferecer presente ao príncipe herdeiro. ブラジルについてのいろいろな写真帳でした。Era álbum com fotografias de quando os imigrantes vieram para o Brasil. その時には総領事からお前がその挨拶をしなさいと言われまして、1分間の書いたものを読みました。
E nessa ocasião, o cônsul pediu para eu fazer uma apresentação, uma saudação de 1 minuto, e eu li por 1 minuto. このようなですね、特別な年であったということを、私は一生涯忘れることがないでしょう。E desse modo, para mim, foi uma oportunidade única que eu experimentei durante este ano e que eu jamais me esquecerei. ここでです。私たちは神様の前に、一体神様、私は誰でしょうか。ここまであなたが私を導いていただいた。この御恵みを私は忘れることができません。この気持ちを持って今日の礼拝を皆さんと共に守りたいと願っております。E hoje, nesta manhã, diante do Senhor, eu quero pensar e celebrar junto com os irmãos tantas bênçãos que nós recebemos ao longo deste ano e o que eu sou sendo transformado por essas bênçãos e com esse sentimento quero celebrar o Senhor junto com vocês. ダビデ王が神様の御前で、このような、心を開いてですね、神様に感謝した記事が聖書に残っております。Do mesmo modo, o rei Davi, diante do Senhor, ele com gratidão no coração, ele também experimentou esse tipo de sentimento. 聖書のサムエル記下7章。Vamos abrir em 2 Samuel 7. サムエル記下2 Samuel 7. 聖書では、旧約聖書の442ページです。18節から22節のところ。Versículos 18 a 22. その時、ダビデ王は入って、主の前に座して言った。主なる神よ、私が誰？私の家が何であるので、あなたはこれまで私を導かれたのですか？主なる神よ、これはなおあなたの目には小さいことです。主なる神よ、あなたはまたしもべの家の遥かの後のことを語って、来るべき世々のことを示されました。ダビデはこの上何をあなたに申し上げることができましょう。主なる神よ、あなたはしもべを知っておられるのです。あなたの約束のゆえに、またあなたの心に従って、あなたはこのもろもろの大いなることを行い、しもべにそれを知らせられました。主なる神よ、あなたは偉大です。それは我々がすべて耳に聞いたところによれば、あなたのようなものはなく、またあなたの他に神はないからです。Então entrou o rei Davi na casa do Senhor. Ficou perante ele e disse: Quem sou eu, Senhor Deus? E qual é a minha casa para que me tenhas trazido até aqui? Foi isto ainda pouco aos teus olhos, Senhor Deus, de maneira que também falaste a respeito da casa de teu servo para tempos distantes. E isto é instrução para todos os homens, ó Senhor Deus. Quem mais ainda te poderá dizer, Davi? Pois tu conheces bem a teu servo, ó Senhor Deus. Por causa da tua palavra e segundo o teu coração, fizeste toda essa grandeza, dando a conhecer a teu servo. Portanto, grandíssimo és, ó Senhor Deus, porque não há semelhante a ti e não há outro Deus além de ti, segundo tudo o que nós mesmos temos ouvido. 私は誰ですかという質問は、皆さんも
確かになさったことがあると思います。Quem sou eu? Eu aposto que todos nós já nos fizemos esse tipo de pergunta. 私たちが名前、生まれたところ、生まれた日にち、それは署名されております。O nosso nome, a nossa data de nascimento, o nosso local de nascimento, isso está documentado na nossa certidão. ですから、その書類を見れば、はっきりとわかるはずです。Então, olhando a certidão, qualquer pode provar. しかし、ここでダビデが語っている私は誰でしょうかというのは他の意味です。Mas, quando Davi pergunta quem sou eu, tem significado diferente. 私が王として、このようにイスラエルの国を治めることができたこと、これは一体私にどうしてこのようなことができたのでしょうか。この質問です。A pergunta tem o seguinte significado. Eu me tornei rei, consegui governar Israel. Quem sou eu para governar? Quem sou eu para ter tido esse passado? あるいは、そのような特別なお恵みということもないでしょうけれども、しかし今、生きている。今、この2008年の最後の日曜日に、神様の御前に私がおるということ、これに対して私たちはやはり考える必要がございます。Pode ser que a gente não tivesse essa bênção tão grande como Davi, mas o fato de nós estarmos hoje na casa do Senhor, no último culto de 2008, louvando a Deus, isso tem um significado para nós. そのことによって私たちが神様にですね、一体私は誰でしょうか。このようにあなたの大いなる恵みをいただくような人として、神様が私たちを今日備えていてくださるということ。Assim como Deus preparou Davi para ser rei de Israel, Deus também nos preparou para estarmos nesta manhã aqui, na presença do Senhor. この私は誰でしょうかということに対して私たちが調べることは、どこで私と神様のこの、出会いが起こったかということを調べるということです。Quem sou eu? Para respondermos essa pergunta é preciso lembrarmos do nosso encontro pessoal com Deus, com o Senhor. 確かに誰でもその特別な時があったでしょう。Creio que cada de nós teve esse momento especial. その時に神様の側から私たちを選ばれたということ、これを私たちが、認める必要がございます。Então nós precisamos reconhecer que Deus do seu lado veio se encontrar conosco um certo dia. ダビデのことについて、ちょっと調べてみましょう。Então vamos pensar em Davi. サムエル記上16章。Em 1 Samuel 16. 405ページです。旧約聖書の405ページ。サムエル記上16章。7節。1 Samuel 16, versículo 7. しかし、主はサムエルに言われた。顔、形や実の丈を見てはならない。私はすでにその人を捨てた。私が見るところは人とは、異なる。人は外の顔、形を見、主は心を見る。Porém, o Senhor disse a Samuel: Não atentes para sua aparência, nem para sua altura, porque o rejeitei. Porque o Senhor não vê como vê o homem. O homem vê o exterior, porém o Senhor o coração. サムエルはこの当時の祭司でした。
Samuel era o sacerdote da época. そして神様から、このソウル王の次の王を選ぶために使わされました。E Samuel foi usado por Deus para escolher o rei que sucederia o rei Saul. そしてサムエルはある場所に行き、ある家庭を訪問し、で、そこでその家庭の子供たちを一人一人見ました。Samuel foi a uma determinada cidade, visitou uma certa família e conheceu cada um dos filhos daquela família. いつもの通り長男から始まります。E sempre, como sempre, começa com o primogênito. で、一番初めに出てきたその家族の長男は、見たところは立派な人でした。E o primeiro filho tinha um porte bonito de se ver. サムエルは自分で、この人が神様が選ばれたんだろう。これが将来のイスラエルの王になるんだろうと自分では思いました。E o Samuel pensou consigo mesmo ao olhar o primeiro filho. Esse deve ser o próximo rei de Israel. しかし神様は、いや、これではない。Mas Deus disse a ele, não é este. じゃあ次の弟。Então ele viu o segundo filho. そしてその家庭の息子たちが一人一人次々に出てきました。E um a um foram aparecendo os filhos daquela família. しかし神様は今まで出てきた一人一人のことについては、神様はこれではない、これではないとサムエルに申しました。Deus disse a Samuel que não era nenhum daqueles filhos que tinha aparecido. そしてサムエルはその家族のそのお父さんに、あなたの息子たちはこれだけですかと尋ねます。Então Samuel perguntou ao pai daquela família, seus filhos são só esses? そうするとお父さんは、いや、もう一人おりますと。今羊を飼っておりますと。Aí o pai respondeu, não, há mais um que está pastoreando. そこへこのダビデが呼ばれてくるんです。Então Davi é chamado. ですからその時にダビデとしてはその兄弟の中で一番若い兄弟。そして一番若い兄弟ですから、兄たちの、いろいろなこの命じられることを従うと。ですからその時には羊を飼うようなその役目を果たしておりました。Davi era o irmão mais novo, então ele fazia o que os irmãos mais velhos falavam para fazer. E provavelmente os irmãos mais velhos mandaram ele pastorear as ovelhas. そこで神様がおっしゃっていることは、その外側、人は見て選ぶと。しかし神様はその外側でない、心をご覧になるということをサムエルに申しました。E através desse texto, Deus ensina a Samuel que os homens escolhem pela aparência, mas Deus não, Deus escolhe olhando o coração das pessoas. ですからここでダビデ王が神様の前に、私がここまで来た、王にしていただいた、そしてイスラエルの国を治めるような状態に恵まれた、一体私は誰でしょうか、人を尋ねるわけです。Então Davi foi escolhido, ele se tornou rei, ele governou todo o povo de Israel, e aí ele pergunta diante do Senhor, quem sou eu? もう一箇所、今度は新約聖書の側で調べてみましょう。Agora vamos ver outro episódio no Novo Testamento. 使徒行伝の9章。Atos 9. 新約聖書の195ページ。新約聖書の、使徒行伝の9章の3節から6節のところ。Atos dos Apóstolos, capítulo 9, versículos 3 a 6. ところが、道を急いでダマスコの近くに来たとき、突然天から光が差して彼を巡り照らした。彼は地に倒れたが、その時、サウロ、サウロ、
なぜ私を迫害するのかと呼びかける声を聞いた。そこで彼は、主よ、あなたはどなたですかと尋ねた。すると答えがあった。私はあなたが迫害しているイエスである。さあ、立って町に入っていきなさい。そうすれば、そこdeあなたのなすべきことが告げられるであろう。Seguindo ele estrada fora, ao aproximar-se de Damasco, subitamente uma luz do céu brilhou ao seu redor. E caindo por terra, ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Ele perguntou: Quem és tu, Senhor? E a resposta foi: Eu sou Jesus, a quem tu persegues. Mas levanta-te e entra na cidade, onde te dirão o que te convém fazer. サウロという人は、キリストの弟子たち、教会を迫害しておりました。Saulo era um homem que perseguia os cristãos, perseguia a igreja de Jesus. ここでダマスコへ向かって、この旅行中でございます。E ele estava indo a Damasco, a caminho de Damasco. 天から光があって、彼が馬から落ちる。Houve uma luz dos céus e Saulo caiu do cavalo. そして声が聞こえる。E ouviu uma voz: サウロ、サウロ、なぜお前は私を迫害するのか。Saulo, Saulo, por que você me persegue? ここでこのサウロという人は、イエス様に対して迫害するものでした。Saulo era uma pessoa que perseguia Jesus. で、神様がなぜサウロを選んだかということが、もう本当に私たちにとって一つの謎ですね。E grande mistério é por que Deus foi atrás desse Saulo. 神様は迫害するものを通してイエス様の教えを全世界に伝えようとなさっておられる。Deus usou o perseguidor da igreja dele para transmitir a sua mensagem a todo o mundo. こういう2箇所を見ましたけれども、ダビデの場合、またサウロの場合、もう本当にこのダビデとしてはもう兄弟の中で一番下の息子。で、サウロの場合は教会を迫害する者、迫害者。そのような人たちを神様が選んでおられる。Deus escolheu dois personagens aqui. O mais novo dos irmãos, para ser rei de Israel. E outro, o perseguidor da igreja, para ser o mensageiro da mensagem dele. このようにして、私たちも確かに神様から選ばれた器であるということを私たちは知るべきです。Nós também devemos saber que do mesmo modo como eles foram escolhidos, nós também fomos escolhidos por Deus. 一体私は誰でしょうか、神様。Então, quem sou eu, Senhor? どのような神様のご計画の中で私のようなものが選ばれたのでしょうか。Em que plano de Deus, para que plano de Deus é que eu fui escolhido? 神様が私たちを選ばれるときには必ず一つの目的がございます。目標がございます。Quando Deus nos escolhe, Ele tem objetivo em mente. そのダビデに対しての神様が示された目標ということが、やはり聖書に出てきます。Para Davi, o objetivo para a vida dele que Deus tinha aparece também escrito na palavra de Deus. もう一度聖書を調べてみましょう。旧約聖書の、サムエル記、下5章。Isso nós encontramos em 2 Samuel, capítulo 5. 438ページ。旧約聖書の438ページ。2 Samuel, capítulo 5. Samuel
下5章1節から5節のところ。イスラエルのすべての部族はヘブロンにいるダビデのもとに来て言った。我々はあなたの骨肉です。先にサウロが我々の王であった時にも、あなたはイスラエルを率いて出入りされました。そして主はあなたには私の民イスラエルを牧するであろう。またあなたはイスラエルの君となるであろうと言われました。このようにイスラエルの長老たちが皆ヘブロンにいる王のもとに来たので、ダビデ王はヘブロンで主の前に彼らと契約を結んだ。そして彼らはダビデに油を注いでイスラエルの王とした。ダビデは王となった時、30歳で40年の間、世を治めた。すなわちヘブロンで7年6ヶ月、ユダを治め、またエルサレムで33年、全イスラエルとユダを治めた。2 Samuel 5, versículos 1 a 5. Então todas as tribos de Israel vieram a Davi, a Hebron, e falaram, dizendo: Somos do mesmo povo de que tu és. Outrora, sendo Saul ainda rei sobre nós, eras tu que fazias entradas e saídas militares com Israel. Também o Senhor te disse: Tu apacentarás o meu povo de Israel e serás chefe sobre Israel. Assim, pois, todos os anciãos de Israel vieram ter com o rei em Hebron, e o rei Davi fez com eles aliança em Hebron perante o Senhor. Ungiram Davi rei sobre Israel. Da idade de 30 anos era Davi, quando começou a reinar, e reinou 40 anos. Em Hebron reinou sobre Judá 7 anos e 6 meses. Em Jerusalém reinou 33 anos sobre todo Israel e Judá. 神様がダビデ王に与えられていた使命というのはこれです。A missão que Deus deu a Davi foi esta. その当時、イスラエルとユダとこの二つに分かれておりました。Naquela época, o povo de Israel estava dividido em Israel, na tribo de Israel e na tribo de Judá. このようにして同じアブラハムの子孫でありながら二つに分かれていた。Apesar deles serem todos descendentes de Abraão, eles estavam divididos em duas tribos. これをまとめるために神様がダビデ王を選ばれた。Deus escolheu o rei Davi para unificar esses dois reinos. このために神様がダビデを特別に祝福なさった。Para essa missão é que Deus abençoou o rei Davi. 確かに私たちの関係している中でですね、この二つに分かれている、あるいは二人が分かれているような状態に出会う時があるでしょう。Nós também podemos deparar com duas coisas separadas, duas pessoas que estão brigadas. その中に私たちが神様から選ばれて和解をさせるように、この使命が与えられているようなこともございます。Pode ser que nós fomos escolhidos por Deus para juntarmos essas duas partes separadas. あるいは、一家の中で、兄弟の中で、何かの理由で別れてしまったということがあるかもしれません。Pode ser que numa família, dois irmãos tenham se separado por algum motivo. この年の暮れのナタールお正月というのは、ちょうどその家族が一緒になるという機会です。No fim do ano, Natal, Ano Novo, é uma oportunidade para reunir a família. その時に、あの兄弟がいない、この兄弟がいない。そのようなことに皆さんも感じることがあるでしょう。E nessas reuniões pode ser, está faltando aquele irmão, ou está faltando aquela pessoa.
まあ、一人一人参加していない理由があるはずです。Cada uma daquelas pessoas que não vieram à reunião tem algum motivo. その理由がどこにあるか、その原因が何であるかということを私たちがそれを調べる必要がございます。É importante nós pesquisarmos qual é a causa do motivo da falta daquela pessoa. まあ、その時に神様が私たちに与えられた使命というのは、この分かれているものを和解させるという、これが私たちに与えられた使命でしょう。A missão atribuída a nós nesse contexto é unir as pessoas que estão separadas. 私たちも罪人として神様から離れておりました。E nós também, como pecadores, nós estávamos afastados do Senhor. しかし、イエス様が十字架におかかりになって、私たちが神様から離れている、その原因、私たちの罪を、それを許すために十字架におかかりになってくださいました。Mas o Senhor Jesus veio até nós para que aquilo que nos afastava, a causa que nos afastava de Deus, que é o pecado, fosse perdoado e nós fôssemos reconciliados com o Senhor, com Deus. ですから罪を犯した私と神様との和解、その中に立っていてくださる方はイエス様です。Entre eu, pecador, e o Deus Santo, quem se coloca entre nós para nos reconciliar é o Senhor Jesus. そしてこの主イエス様が私たちを選んで、その和解を必要としている、あるいは兄弟の中、そのような中に立って和解をさせる、この使命を神様が与えてくださっております。E do mesmo modo, Deus nos escolheu para que nós ficássemos entre as pessoas separadas e tivéssemos o ministério da reconciliação. じゃあ、サウルに対して神様がどのような目標を与えられたかということを調べてみましょう。E quanto a Paulo, qual foi a missão que Deus atribuiu a ele? 使徒行伝の9章。Vamos voltar a Atos, capítulo 9. 195ページ。新約聖書の195ページ。使徒行伝9章3節から6節。ごめんなさい。15節。9章の15節。Versículo 15 do capítulo 9. 使徒行伝の9章の15節。しかし、主は仰せになった。さあ、行きなさい。あの人は異邦人たち、王たち、またイスラエルの子らにも私の名を伝える器として私が選んだものである。Mas o Senhor lhe disse, vai, porque este é para mim instrumento escolhido para levar o meu nome perante os gentios e reis, bem como perante os filhos de Israel. ここで神様のご計画の中で王たち、あるいは異邦人、こういう人たちにもこの救いの恵みを与えようとなさっている神様のこの愛を彼らに知らせるためにサウルが選ばれました。Deus desejava que os reis e os gentios também ouvissem a mensagem dele, e então Paulo foi escolhido pelo Senhor para levar o evangelho para essas pessoas. この場合は二人の間の仲直りというよりか、王たち、異邦人たち、神様との間の和解ということをサウルに神様が示しております。Aqui nós vemos que não é uma divisão, mas os reis e os gentios não tinham a oportunidade de saber sobre a mensagem da salvação. Então Deus escolheu Paulo para ser enviado a essas pessoas.
まあ、ここでですね、神様は本当に私たちが考える以外のことをなさるということです。Então, através da vida de Paulo, nós podemos ver que Deus faz coisas além daquilo da nossa razão. キリストの弟子たちを迫害しているものを選んで、そして彼を通して、この伝道させると。まあ、これは人間として考えてもどうにも受け入れることができません。Eu creio que nenhum homem pensaria em usar uma pessoa que perseguia a igreja de Cristo para levar exatamente a mensagem de Cristo para os gentios e reis. まあ、ここでですね、サウロの生涯に、まあ、本当にこの180度の展開ということがよく言われますけれども、向こうに向かっていたものが、それを折り返してくる。まあ、帰ってくると。まあ、このようなことが、サウロの生涯に起こりました。Dizem que algo tem uma guinada de 180 graus. Nós podemos ver na vida de Saulo que isso acontece. Ele estava indo perseguindo e ele volta para o Senhor. まあ、このようにして神様のなさることは私たちの思い、考えに勝ることであると。Então, aquilo que Deus faz transcende, ultrapassa o que a nossa razão ou até a nossa imaginação possa pensar ou imaginar. まあ、皆さんも誰かに福音を伝えなければならないということを示されます。Creio que cada de nós, Deus nos mostra para quem levarmos o Evangelho. その時に私たちはいろいろな理由を考えます。E aí nós pensamos em várias desculpas. いや、私は本当にこの口下手で、口が重くて、人にその福音を伝えるということはできません。Eu sou muito tímido, eu tenho dificuldade de falar, então eu não consigo falar sobre o Evangelho para uma outra pessoa. あるいは私はあの人とあまり近しくしておりません。Eu não tenho muito contato com aquela pessoa. あるいは、神様は私の日々は忙しくてもうそういう暇なんかありません。Ou então, eu sou muito ocupado, eu não tenho tempo para essas coisas. まあ、そのように私たちは考えるでしょう。Pode ser que nós pensemos assim. サウルの場合、迫害しているものが神様の霊によって変えられたということです。Na situação de Saulo, ele que era perseguidor pela obra do Espírito Santo, ele se torna um pregador. 神様が私たちをサウルの同じように変えてくださることがある、できると。Isso quer dizer que nós também podemos ser transformados pela obra do Espírito Santo em nós, do mesmo modo como o Saulo foi transformado. このようにして皆さんにもですね、私にはあまりその福音を伝えるというようなことはできません。まあ、そういうような考えに陥っている方々があるならば、神様、あなたの聖霊によって私を変えてくださいと祈るべきです。Se você pensou, eu não consigo transmitir a palavra do Senhor para as outras pessoas, que essas palavras sejam transformadas, fala, Deus, transforma-me assim como o Senhor transformou Saulo. 皆さんも確かに誰かにも福音を伝えたことがあるでしょう。Você provavelmente já falou de Jesus para uma outra pessoa. そしてその私たちを通して聞かれた方がイエス様を信じるようになったということを確かに体験しておられるでしょう。E pode ser que você tenha experimentado. Aquela pessoa que você falou de Jesus veio realmente aceitar Jesus e se tornou cristã. そしてイエス様と出会うことができたその人の心が入れ替えられたということを見ていることがあるでしょう。E testemunhou a obra de transformação que aconteceu na vida daquela pessoa. そしてそのイエス様と出会いがあった、罪が許された、救われたということを確信している方の喜びということを皆さんも見ておられるでしょう。E você deve ter testemunhado a alegria daquela pessoa que foi transformada, que recebeu a salvação em seu coração. このような喜びを
私たちに神様が準備しておられるということです。E é esse tipo de alegria que Deus tem preparado para nós. ですから私たちが誰かにイエス様の福音を伝えてあげる、教えてあげる。そして彼がイエス様を信じることができるように私たちが祈ってあげる。このような技というのは本当に私たちにだけしか与えられていない神様の御恵みです。Uma bênção que está reservada somente a nós é poder orar pelaquela pessoa para que ela possa conhecer Jesus, possa ser transformada e ver a transformação dela, a alegria que brota no seu coração. Essa bênção só está reservada para nós. 今日、年の暮れに、今日1年間、神様、こういうことがありました。ああいうこともありました。感謝いたします。この時です。Este é o último culto de 2008. É um momento para pensarmos e agradecermos nas diversas coisas, nas diversas bênçãos que aconteceram em nossas vidas. この時に、私たちが神様の御前に示さなければいけない態度というのは、へりくだった態度。A postura que devemos ter neste momento em que estamos diante do Senhor é uma postura de humildade. 神様は私には到底できないことを神様が私に行うようにしてくださった。Confessando que havia coisas que a gente não conseguia fazer, mas que Deus nos ajudou. このようにして神様が私を選んでくださって、このような大いなる恵みの中心に私を置いてくださった。感謝します。Deus nos escolheu para estarmos nesse lugar cheio de bênçãos. Nós agradecemos por isso, Deus. このようにしてですね、神様、あなたが私にこのような大いなる恵みを与えてくださったということを今日、この礼拝の中で私たちが神様に示したいことです。E agradecer a Deus pelo que Ele fez ao longo desse ano inteiro é uma das coisas que eu quero fazer durante este culto. もう一度旧約聖書サムエル記下7章開いてみましょう。Abram suas Bíblias em 2 Samuel 7. 442ページです。サムエル記下7章の、20節、21節。2 Samuel capítulo 7, versículo 20 e 21. ダビデはこの上、何をあなたに申し上げることができましょう。主なる神よ、あなたはしもべを知っておられるのです。あなたの約束のゆえに、またあなたの心に従って、あなたはこのもろもろの大いなることを行い、しもべにそれを知らせられました。Que mais ainda te poderá dizer Davi? Pois tu conheces bem a teu servo, ó Senhor Deus. Por causa da tua palavra e segundo o teu coração, fizeste toda esta grandeza, dando-a a conhecer a teu servo. 今日、ダビデのように、私たちが神様の前に感謝すべきことが多くございます。Hoje nós também, como Davi, temos muitas coisas a agradecer a Deus. 神様、あなたはしもべを知っておられます。Deus, você me conhece. 私のようなものを神様がお選びになってくださったことを感謝します。Eu te agradeço, Senhor, porque o Senhor me escolheu. 神様、私はあなたに感謝をいたします。Eu agradeço ao Senhor. サウロはどのような態度を取られたか、それをまた調べてみましょう。Vamos ver agora como foi a postura
de Saulo perante o Senhor. コリント人への第一の手紙。Na carta aos Coríntios, na primeira carta aos Coríntios, 新約聖書の274ページ。 1 Coríntios, 新約274ページ。15章、コリント人への第一の手紙の15章の、8節9節。 versículos 8 e 9. そして最後に、いわば月足らずに生まれたような私にも現れたのである。実際、私は神の教会を迫害したのであるから、人たちの中で一番小さいものであって、人と呼ばれる値打ちのないものである。E afinal, depois de todos, foi visto também por mim, como por um nascido fora de tempo, porque eu sou o menor dos apóstolos, que mesmo não sou digno de ser chamado apóstolo, pois persegui a igreja de Deus. 今日、神様の御前に、私たちは本当に心を開いて、神様に感謝すべき時でございます。Hoje é um tempo de corações abertos, agradecermos a Deus. 私が神様に対してどのような態度を示すことができるでしょうか。 Qual é a minha postura perante o Senhor neste dia? 多くのことを行うことができました。Fizemos várias coisas durante este ano. しかし、その一つ一つが自分でできたということでなく、神様が私を通して行ってくださったということを、私たちがはっきり神様に告白する必要がございます。Você consegue confessar que as coisas que você conseguiu durante este ano não foram obras que você se esforçou para fazer, mas que Deus usou você para fazer essas coisas? この神様の大いなる技の中に私たちが選ばれて、その中に神様が入れてくださった。De tantas obras que o Senhor faz, Deus escolheu cada um de nós para realizar uma das obras dele. このことを私たちが思い返して感謝するべき時です。E pensando nisso, é hora de agradecermos ao que Deus fez durante este ano. 数えてみよう。一つずつ神様の恵みを覚えて感謝しましょう。 Vamos contar as bênçãos uma a uma e agradecer ao Senhor. そしてこの年の最後の日曜日に、本当に心から神様に、神様、あなたは偉大なお方ですということを、私たちは賛美したいと願うことです。 E vamos louvar como Davi, tu és um Deus grandíssimo. あなたのような神は他にありません。 Não há Deus como o Senhor. 神様感謝します。 Obrigado, Senhor. 皆を賛美いたしましょ Vamos louvar o nome do Senhor. う。祈りましょ Vamos orar. う。Senhor, nosso bendito Pai Celestial, neste último domingo do ano, o Senhor falou aos nossos corações. O Senhor nos fez lembrar cada uma das bênçãos que o Senhor tem derramado sobre as nossas vidas. E o Senhor nos fez lembrar cada uma das obras do teu plano em que o Senhor nos chamou para sermos participantes. Ó Deus, não há outro Deus igual a ti. Somente a ti, Senhor, nós te louvamos e nós te glorificamos. Aceita a nossa gratidão. Aceita a nossa consagração de vida, para que nós possamos continuar merecendo da tua misericórdia e da tua graça. Pai, queremos neste dia
te louvar e te glorificar. Que o teu Santo Espírito esteja nos capacitando a cada um de nós. Obrigado, Pai, por este ano, por todas as bênçãos com que o Senhor nos abençoastes a cada um de nós. Oramos em nome de Jesus. Amém.